Brazil was always famous for coffee, for football, for other things, but carnival maybe. But to me personally, Bossa Nova is probably something that will stay forever, for many, many years, centuries to come, because this is the essence of high class, a combination of the spirit of Brazilian culture, music, and the soul of Brazilian people. So I think it's a very, very important part of Brazilian culture. I'm very proud to present it around the world. Aprecio uma moça bonita. Em Ipanema ele fica à vontade em qualquer lugar. Eu estou adorando estar aqui em Miami, participando do Festival Viva Bossa Nova, que é organizado pelo Vartan, que é um grande incentivador da música brasileira. Conheço o Vartan há muito tempo, já fui até Moscou, já cantei lá com Marcos Valle em Moscou, shows lindíssimos organizados pelo Vartan. E é incrível essa paixão que ele tem pela bossa nova, pela música brasileira. E é muito interessante estar aqui cantando essa música brasileira para esse pessoal daqui, de Miami, latinos e brasileiros, uma mistura incrível. Aprecio uma moça bonita. Em Ipanema ele fica à vontade em qualquer lugar. É, vai para o Vartan. Prazer imenso estar aqui em Miami, convidado pelo nosso embaixador da música brasileira, da bossa nova no mundo, o querido Vartan Tonoyan, com quem temos feito grandes planos e estamos realizando agora de participar do Viva Bossa Nova. E quero desejar uma vida longa para esse festival. Muito sucesso! Que gosta do rio, da bossa, do sol e do mar. Olá, gente. Meu nome é Frank Colom, sou americano, nascido em Washington, D.C., criado em Nova York, mas agora sou carioca mesmo. E tem sido um prazer enorme estar de novo em Miami com o Vartan, no Viva Bossa Nova Festival. E espero estar com vocês mais uma vez em Miami 2020. Fiquem atentos, que sempre é um projeto criativo. Tamo juntos! Vai para o Vartan. Tonoyan, essa é pro Vartan. Tonoyan, vai para o Vartan. Tchan, para o Vartan essa canção. Para o Vartan essa canção. Para o Vartan essa canção.